Uma dica da Ótica Cliver e hoje falando sobre alimentação, aqui ao meu lado Dayana Cliver. A gente está cansado de saber os alimentos que fazem mal, mas hoje nós vamos falar sobre um alimento que é um grande aliado da visão, né, Dayana? Justamente, Onigumo. Hoje nós vamos falar sobre o abacate, né, que inclusive eu amo de paixão em casa, na minha casa não pode faltar o abacate. Ele é rico numa substância chamada luteína, né, que previne a catarata, né, e protege contra os raios ultravioleta, né? Super bacana, então consumo muito abacate, gente, faz muito bem, fora os N benefícios que tem essa fruta também. É, além de ser uma fruta deliciosa, cheia de benefícios, como que ela falou, nutrientes, né, vitaminas A, E, C. Ômega 3, inclusive, ômega também, 3 também. É, ômega 3 o abacate contém também. Mas bom para o coração, para a saúde bucal, controle de colesterol. Os benefícios são imensos. Ah, sim. Consumam muito abacate, gente. Gente, sabe por que a Ótica Cliver faz tanto sucesso? Por causa disso, dessa informação, né? Esse cuidado que vocês têm com os clientes de vocês. Sempre quando vem alguém aqui, elas dão alguma dica. Não é só chegar e oferecer um óculos, é ter aquele suporte. Isso que é bacana, né? Sim, Origoma. A gente gosta de estar cuidando, né? Ter esse cuidado com os nossos clientes, né? Então isso vem realmente de casa. Hein? O cuidado que eu tenho com a minha família, comigo mesmo, né? Inclusive a minha irmã também. Nós gostamos de passar isso para os nossos clientes, também para os nossos consumidores. Fiquem ligados nas dicas aqui da Ótica Cliver. Sucesso total!